que ganharam ingressos para a festa do DJ Boca. Sabe o que eles responderam? Qual o nome do DJ Boca? Podemos dar a resposta? O nome dele é Luiz Beraldo de Miranda Neto. É isso mesmo. Esse é o nome do DJ Boca. O DJ Boca é neto do saudoso Luiz Beraldo, ex-vereador da nossa cidade. É neto do seu Iro, não é? O Iro da Carpes Magazine. Enfim, o Boca muito querido de todos nós. Bom, os ganhadores são o José Carlos e a Gabriela Monteiro. Já já nossa produção vai entrar em contato com vocês para vocês retirarem os seus ingressos. Vivaxnet, isso não é um sonho, é verdade. Michael Jackson não poderia faltar numa festa como essa. I Love 80s, e o Michael Jackson, eu acho que foi um dos ícones, talvez o maior ícone dos anos 80. O Ela Diniz, que é o nosso sempre amigo, veio hoje para fazer uma apresentação especial, né? Michael Jackson é a cara dos anos 80. É. Parece que vai voltar em breve, hein? É verdade, tem um trabalho junto com o Black Eyed Peas, que é o produtor do Black Eyed Peas, junto com o Justin Timberlake, se não me engano, ele também está na produção. Olha, e nessa festa que a gente faz hoje aqui, além do Ronaldo Costa, do Sandro, meu irmão, todos os melhores DJs não poderiam faltar, não é? Numa noite como os anos 80. Tá aqui o Mota, tá aqui o Boca.